Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, o vídeo de hoje é personalizando o meu celular. Então, assim, só que personalizando, tipo, eu vou personalizar mesmo, tipo, ninguém vai decidir nada e tal. Mas eu vou personalizar 100%, tipo, eu vou tirar toda essa área aqui, tá vendo? Ó, tudo isso daqui eu vou tirar agora. Enfim, eu vou ajeitar do jeito que eu achar melhor, beleza? E eu não posso falar gente, tá bom? Tipo assim, a palavra gente, que eu falo muito, tipo, qualquer coisa que eu vou fazer, eu falo, então, gente, essas coisas. Eu não posso falar quando eu começar a personalizar, tá bom? Só quando eu começar a personalizar, tá bom? Que eu não posso mais falar gente. Então, quando eu começar o desafio, eu já vou avisar vocês. Então, primeiramente, antes de eu começar o desafio, eu vou tirar tudo isso daqui, tá bom, gente? Tudo, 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 tudo. Porque, né, a atualização tem que ser. Atualização não, né? Personalização tem que ser completa. Prontinho, prontinho, gente. Ainda não começou o desafio. E assim, eu não vou estar utilizando nenhuma launcher, tá bom? Mesmo que seja de iPhone qualquer coisa. Eu não vou estar utilizando essa daqui do meu celular mesmo, que é a Samsung J7 pra, né? Tudo bem, enfim. Agora vamos começar a personalização e a partir de agora eu não posso mais falar essa palavra, tá bom? É a palavra que tá... Enfim, vocês sabem, né? Bom, pessoal, a primeira coisa que eu vou fazer aqui é colocar os... Esse negócio aqui, inject... Isso aí. Isso aí, entendeu? Eu vou ver aqui o que fica melhor. Deixa eu ver. Eu sou muito indecisa pra isso. Tá, a primeira coisa que eu vou fazer é colocar esse daqui. Porque, sério, gente, eu gosto muito desse. Deixa eu só ver se eu vou colocar mais embaixo. Não, não vou... não vou colocar embaixo, não. Acho que assim tá bom. Vou deixar desse tamanho, qualquer coisa eu diminuo e, sei lá. Vamos colocar mais, porque, né, eu gosto de encher esse negócio. Como eu utilizo bastante as notas, eu também vou pegar esse daqui, porque eu realmente utilizo bastante. E eu acho que vou deixar assim. Aí agora eu vou tentar... Cadê o Google? Acabou, gente. Cadê o Google? Ai, gente, sou muito lardinha pra fazer essas coisas. Sério, não dá comigo. Gente, cadê o Google? É aqui? Aqui. Eu vou colocar aqui em cima. Só que eu vou personalizar, gente. Então eu vou entrar aqui. Eu vou personalizar porque eu não sou obrigada a barrinha do Google, sabe? Eu vou personalizar porque eu não sou obrigada. Então tá, vou vir aqui. Cadê, gente? É aqui que muda? Eu nem sei mais. Ah, eu tô achando que não tem mais. Ai, que maravilha. Aqui. Nem sabe como personaliza? Eu tô achando... Não é aqui, né? Não era essa barrinha que eu tinha. Eu não sei como colocar a barrinha do Google. Eu não lembro se era essa barrinha aqui mesmo que eu tinha. Pera, eu vou pesquisar aqui. Ai, meu Deus. Hum. Ah, não tá aqui a barrinha do Google. Hashtag chateada estou. Deixa eu ver se tá por aqui. Não, não tá. Tudo bem, vou colocar aqui o negócio do Spotify também. Tá? Assim. Vou ver se eu vou colocar mais alguma coisa que tem um espaço ali ainda sobrando. Então, eu vou ver aqui e depois eu mostro pra vocês. OBS, gente, se eu falo... Acabei de falar a palavra. Quem viu, viu. Quem não viu, não viu. Se eu falar a palavra, que não pode ser falada por mais que eu já falei, deixa aqui nos comentários quantas vezes eu falei, tá bom? Ah, achei! Gente, eu sou muito lerda. Ó, céus. Vou deixar aqui em cima, tá?
Só que antes de tudo, tem que ir lá no Pinterest pra procurar um wallpaper pra ficar aqui atrás, porque aí depois eu mudo a corzinha, tá bom? Só que antes de eu ir no Pinterest, eu vou colocar aqui algumas coisinhas. Vou colocar aqui algumas coisinhas porque, pelo amor de Deus, eu estou agoniada aqui. Não sei nada. Então tá, deixa eu ver o que eu posso fazer. Eu gosto muito de colocar em pastas, mas eu acho que eu não vou colocar em pastas, porque eu não sei também. Tá, eu vou colocar os aplicativos que eu mais uso, sem ser pasta. Vamos aqui. Esse aqui também, o Pixel Lab. Que mais? Pinterest. Deixa aqui nos comentários, tá, gente? Quantas vezes eu falei aquela palavra que não podia. Que mais que eu posso fazer? Eu vou colocar... Opa, eu coloco também, porque, né, ele é muito útil. Que mais que eu uso pra fazer as capas? Deixa eu ver, já tá ali, né? Então, acho que eu vou colocar isso daqui também. Porque, pra quem não sabe, Opa, meu Deus! Eu utilizo esse aplicativo aqui pra fazer algumas fotinhas aqui do canal. Então, tá. Eu também vou colocar o WhatsApp. Ai, meu Deus. Colocar o WhatsApp aqui. Colocar agora o Instagram. Eu não vou colocar pasta, não. Já que eu vou ter que ficar com essa personalização por uma semana. Colocar o Alex Motion também, que ele é muito útil, né? Colocar meu gravador também, que eu acho ele muito bom. Falta só um aplicativo pra colocar ali. Eu acho que eu vou colocar... Deixa eu ver. Eu vou pensar aqui e já volto. Wallpaper, eu vou colocar esse daqui. Agora eu vou personalizar ali uma cor que combine e tal. Ficou assim, agora eu vou salvar. Ficou assim, espero que vocês gostem. Deixe seu like, se inscreva aqui no canal e ative a notificação. É porque o vídeo tá muito longo e já acabou tudo, né, que eu tenho pra fazer. Então é isso, espero que vocês gostem. Só esqueci do teclado, então eu vou deixar azul porque essa é minha cor favorita. Verde e azul é minha cor favorita, então eu vou deixar azul. É isso, espero que vocês gostem da atualização. Vou ficar por uma semana com essa personalização. Então é isso, beijos.